Boa noite, bem-vindos a mais. Eu digo sempre boa noite, mas não sei. Enfim, é aquela velha história, a hora que as pessoas nos estejam a ver. A gente já veio isto à noite. Bem-vindos a mais um episódio de 3 Graus de Crequice. É um episódio que me levanta muitas questões e dúvidas, sobretudo pela qualidade da internet do Gabriel, que neste momento está completamente congelado no meu ecrã. Portanto, isto eu não sei como é que isto vai funcionar, mas pronto, olha, logo se vê. O tema de hoje é BD e Ciência, o anfitrião sou eu, e ninguém mais adequado, dado que me pus a olhar para a minha estante e não tenho praticamente nada dentro deste tema. Tenho algumas coisas e depois também algumas considerações a dizer. Aliás, até fui buscar, com a falta de exemplos, fui buscar aqui um ou outro livro que não tem necessariamente a ver com ciência, mas pronto. Por exemplo, um dos livros que fui recuperar é a adaptação do Sapiens para a banda desenhada, este Logic Não Comics, tem a ver talvez com ciência. tem a ver, mais a ver com história, não é? Tipo, Logic Comics, eu acho que é um bocado serão ciência mais ou social, menos, não? já. Ciências sociais. O Não, não Sapiens é é... tanto por isso, é Tem a ver porque com a eu também estava. antropologia. Vocês, Ah, já ok. começa, a própria Exato. definição de ciência já está a vacilar convosco. Certo. Mas pronto, Não, enfim, quer mas dizer. o Sapiens eu entendo a escolha, porque eu também a fiz. Certo, antropologia, mas pronto, que olhei para aquilo mais numa vertente histórica. E isto aqui, pronto, enfim, talvez seja o exemplo que eu tenho aqui que mais se aproxima daquilo que é, aquilo que eu queria dizer com isto de BD e Ciência, porque isto é mais um daqueles temas que vem daquela listinha que nós vamos retirando temas para não nos faltar. Bom, em primeiro lugar, eu também vejo sempre isto um pouco, porque é raro lembrar-me bem dos livros que li, mas vejo isto sempre na perspectiva do autor, ou como é que a banda desenhada pode servir estes temas, como é que as coisas podem, na verdade, complementar-se. E eu julgo que há logo aqui, há uma tendência para parte destas obras que envolvem banda desenhada e ciência serem de origem ou de natureza pedagógica, e portanto há sempre aqui uma certa, pelo menos no meu entender, uma certa perversidade, que é aquela ideia que até tem sido algo repetida e irritantemente repetida agora no rescaldo dos livros, das adaptações dos clássicos de literatura. O Pedro fez o primeiro da mensagem, também já saiu outro. Que é um pouco coisas que eu tenho ouvido, não da boca do Pedro, mas de outras pessoas em entrevistas e quando falam dessa coleção, que é que Máximo, a banda desenhada é ótima para quase as pessoas digerirem estas obras e torná-las mais light e mais legíveis. Eu acho isto perverso e acho que de facto não deve ser esse o papel da banda desenhada. O papel da banda desenhada não deve ser tornar temas mais enfadonhos ou mais complexos, já como se fosse quase uma aspirina em pó, não é? E que são mais fáceis de compreender e mais fáceis de digerir. A verdade é que isso, por vezes, acaba por acontecer, e sobretudo por causa da sua vertente de imagem. Sobretudo nisto, quando falamos de ciência, e por exemplo, este caso é um bom exemplo, deste livro do André Caetano. Com o argumento do João Ramalho Santos, isto tem a ver com as células estaminais, e o que acontece é que muitas das situações são dramatizadas em imagem, e isso, de certa forma, isto é para um público juvenil, mas de certa forma isso torna as coisas mais compreensíveis. E depois, este é sempre um desafio muito difícil. Os argumentos normalmente são desprovidos de uma narrativa que seja interessante por si só. Esse é um caso, por exemplo, aqui o caso do Sapiens. Este é o primeiro volume, Os Pilares da Civilização. O caso do Sapiens é um caso que eu acabei de ler isto e realmente fiquei a pensar: porque é que raios é que a banda desenhada foi chamada para aqui, a não ser por podermos fazer mais algum dinheiro com isto? Porque o livro é uma obra interessante. Tem os seus conteúdos e as suas teorias, e de facto o que acontece aqui é que há de facto uma narrativa, mas esta narrativa
é muito funcional, ou seja, é uma personagem que vai ter com personagens e as personagens dizem coisas, e depois logo a seguir vai ter com outra personagem, ela diz mais algumas coisas, e depois há algumas partes em que, em vez de ser exposição, em vez de ser uma personagem que está a contar, vamos mostrar em imagens, mas isto, a narrativa em si, este percurso de uma personagem que anda a viajar por lugares e anda a falar com pessoas, não sobrevive por si só. É apenas uma linha condutora um pouco preguiçosa e necessária para que os conteúdos lá sejam expostos um a um. E, portanto, enquanto banda desenhada, enquanto uma banda desenhada narrativa, enquanto história de banda desenhada, é muito pouco estimulante. Na verdade, quase que é um PowerPoint de conteúdos, porque há imagens em sequência e esses conteúdos vão sendo apresentados. E por isso é muito difícil, e de certeza que vocês conhecem muito mais coisas do que eu, se calhar terão, com certeza terão outros exemplos mais estimulantes, mas aqueles que eu fui ver, não, até este, o Logicomics, daquilo que me lembro, também era um pouco assim, e este então da aventura estaminal do André, é um texto científico, ou um texto científico, na verdade, é um texto pedagógico, de explicação das coisas. E o que é que acontece? Acontece. Muitas vezes que as próprias células estaminais são humanizadas, são transformadas em personagens, são usadas muitas metáforas visuais, são usadas muitas ferramentas da banda desenhada para que isto, enfim, que a história se sustente e que não seja só imagens com legendas, ou seja, que é o que de facto é a primeira ideia. Então, um artista de banda desenhada tem que trazer aqui uma componente criativa. Como não o consegue fazer na história, vai-se dramatizando estas situações em que, por exemplo, se há uma ação de uma doença a agir contra o sistema imunitário, pode haver quase como metáforas de o sistema imunitário é uma fortaleza, e a doença são inimigos a tentarem entrar dentro da fortaleza. Isto é muito comum, haver estas metáforas de maneira a tornar quase isto, quase que parece uma história, mas no fundo não é. E portanto, aquilo que eu noto, sobretudo nestas histórias, é um pouco essa questão de porque é que isto existe, a não ser para, às vezes, tornar assuntos demasiado complexos um bocadinho mais compreensíveis. No entanto, há aqui uma vertente que eu não posso partilhar, mas que posso falar sobre ela, em que há um conhecido cardiologista nacional que tem este jeitinho para o desenho, é aquilo que se diz, não é? É uma pessoa que gosta de. Tem uma atividade artística paralela à sua atividade de cardiologista e usa as aguarelas, é uma pessoa que desenha, safa-se bem no desenho, pronto, não sei o que é que isso quer dizer desenhar bem, mas expressa-se bem no desenho e usa aguarelas. E recentemente eu tive contacto com um trabalho gráfico dele que em algumas, de um certo ponto de vista, até se cruza um pouco com o universo da banda desenhada, em que o que ele faz é ele relata procedimentos cirúrgicos, ele relata. Ele não faz narrativas, não é? Mas aquilo está feito em sequência, e isto são quase auxiliares de memória e um pouco a experiência dele transposta para. Estas pranchas que não serão bandas, isto é muito interessante. Mas aqui eu sei e vi isto porque recentemente também tive contacto com uma pessoa que estava a digitalizar este trabalho. Isto não tem uma função narrativa, a banda desenhada não existirá, é uma arte sequencial, mas é uma função de funcional, sobretudo funcional e de registro da experiência. E, portanto, acho que há aqui também uma outra vertente que pode ser quase uma explicação passo a passo de certos procedimentos médicos. Isto até pode ser verdadeiramente útil de futuro para outros profissionais da área. Mas aqui, pronto, lá está, é outra vertente que não sei se existe, não sei se existem objetos gráficos que possam
que possam servir os próprios profissionais. E isto é, realmente eu tenho pena de não poder partilhar. Isto é algo que eu não sei o que é que a pessoa vai fazer com ele, mas é algo que, até a nível cromático, é muito interessante, porque as cores são muito vivas e distintas, não porque é assim, não por uma perspectiva realista da coisa, mas para se diferenciar os vários canais, porque são operações ao coração, não é? Então, para se diferenciar os vários canais e as várias coisas, aquilo está tudo muito colorido e muito interessante. Isso talvez seja, dos exemplos que tenho, talvez seja aquilo que me estimulou mais, precisamente pela riqueza, pelo grande interesse da coisa. Os outros livros, por acaso, isto é. E eu tenho a certeza que vocês vão trazer mais coisas diferentes para o debate, mas eu acho que há aqui uma certa perversão e irrita-me bastante quando a banda desenhada é quase colocada como os resumos da Europa América. É aquilo que me parece, é resumos de temas complexos para os miúdos engolirem e lerem melhor, porque tem bonecos. Aqui tem esta vantagem, de facto, porque ao contrário de a invasão ou a tomada de Lisboa, imaginem, em banda desenhada, enfim, são quase. É um registro histórico, neste caso, às vezes ajuda mesmo a ter imagens de células e auxiliares visuais para percebermos como é que certas coisas funcionam. Mas pronto, é esta questão que me custa um bocadinho a aceitar ou a entender, porque parece-me sempre que aquilo que eu gosto muito no, na banda desenhada, que é a utilização da linguagem da banda desenhada em prol de uma narrativa, as transições, a viragem de página, a utilização das splash pages, isto tudo, que é a linguagem de banda desenhada, e que é algo que não está, por exemplo, não existe em nenhuma outra expressão, não existe no cinema, não existe na literatura. Banda desenhada tem, enfim, é quase, é como há tempos nós falámos sobre o cuidado dos pássaros do Francisco, a questão das rosetas, não é? Da personagem, do protagonista estar a olhar para uma criança que tem umas rosetas e ele tem aquelas pulsões pedófilas e ele ficar, a criança desaparecer e as rosetas ficarem no sítio, porque só isso é que ele está a ver. Isto é mesmo interessante, isto não era possível fazer em nenhuma outra, nenhum outro meio. E aquilo que é bonito e realmente essas variações, isto tudo não existe, pelo menos eu não vi em nenhum destes livros, porque não é esse o foco. O foco é expor conteúdos de uma forma que vá estimulando, por isso é que depois entra o castelo, por isso é que entra estas metáforas visuais, que é para ir estimulando a ver, mas na verdade tem o seu grau de perversidade. Isto é a minha opinião. Vocês terão a vossa, diferente da minha, com certeza, mas é o pontapé de saída para também saber e ouvir as vossas referências, que terão com certeza mais e melhores do que estas. Quem se chega à frente? Foi eu. Ok. Ela, Grande Zé ela! Pedro. É. Sim, Gabriel Antes que o Pedro chega-se me à estrague, frente. o Gabriel tem um exemplo e antes que o Pedro Ui. lhe estrague, quero dizê-lo primeiro. Ok, boa É só técnica. isso. Então vá. Mas pronto, antes de ir por Se aí. for um exemplo do cinema, desligo o programa. Pronto, Tuxê. olha, acabou. Tuxê. Vá, Acabou, Pedro, né? és tu. Não. Não, Vai porque eu falar do Era Uma disse. Vez o Homem, ou Era Uma Vez o Corpo Humano? Não, ia falar do Era Uma Vez a Vida, mas não era esse o exemplo. Por acaso ia. Era Não mesmo? era esse o exemplo, não era esse o exemplo. Não, mas ia lá chegar. Porque faz sentido, eu acho que faz sentido. Primeiro eu queria só separar umas coisas que é Que é que o. faz sentido? Epá, já chego lá, deixa-me falar. Deixa-me Vou acabar, falar por deixa-me ordem, acabar. senão vou. Olha que não, Primeiro olha que acho que não. devemos fazer. Acho que devemos fazer aqui umas separações, porque tu trouxeste a biografia do Bertrand Russell e eu percebo, mas uma coisa são livros que têm ciência ou sobre cientistas, eu não iria tanto para aí. Ia mais, ou pelo menos como eu vi o tema, para os outros exemplos que trouxeste, que são usar a banda desenhada para falar de ciência. E nós já falámos, acho que várias vezes, acho, de uma forma geral, os três. Não somos grandes fãs, noutros exemplos, eu vou dizer noutros exemplos, de quando a banda desenhada é usada dessa
forma para ser mais pedagógica. E o que acontece é que muitas vezes isso não é bem feito. É feito realmente com aquele teor. Vamos pôr aqui umas imagens para explicar algo para as pessoas que não querem ler o livro inteiro, só com palavras. Fazemos uma versão simplificada com imagens. Isto acho que é normalmente o exemplo que nós falamos, mas pode ser aplicada a outros temas e ser usado o mesmo exemplo. E o que é que acontece? Acontecem aquelas histórias sobre o Bartolomeu Dias, sobre o Vasco da Gama, mas que aquilo é contado de uma forma para que depois ninguém quer realmente ler aquilo. Mas eu percebo, e tu já tocaste nisso, a questão da imagem. E na ciência também, quem diz ciência eu posso dizer todos os exemplos, tem é que ser bem feito, e acho que na maior parte das vezes não é. Mas eu percebo a ideia, e por isso é que ia puxar o Era Uma Vez a Vida, apesar de não ser banda desenhada, porque quando somos miúdos, aquilo apresenta-nos um bocadinho ao funcionamento do corpo humano de uma forma que tu te entretens a ver aquilo e até vais aprendendo alguma coisa. Não sei se aquilo hoje em dia, tudo o que está no programa ainda se mantém, já tem uns anos. Mas eu lembro-me de ver em miúdo e realmente foi uma porta de entrada para a ciência interessante. Então acho que sim, eu acho que a banda desenhada pode ser estimulante nesse sentido. A imagem, quer dizer, as imagens ajudam a visualizar. Eu agora ia brincar com gráficos e coisas, mas a verdade é que há um suporte visual que ajuda às vezes a explicar e entender as coisas e que pode ser usado para um público mais novo. Se entusiasmar por determinados temas e conhecer certos temas. Mas o era, desculpa interromper, mas o Era Uma Vez a Vida é a banda desenhada disso ou é a animação? Não sei, não faço ideia. Era animação, era animação. Não era banda desenhada, não era banda desenhada. Eu E eu logo vi. vou chegar aí, eu vou chegar aí. Eu Sim. não sou, nunca fui grande fã, porque os exemplos da banda desenhada a ser usada assim nunca foram coisas que eu li. E gostei, é um facto, e por isso é que eu percebo o que o André está a dizer. E eu acho que é precisamente porque muitas vezes as pessoas que fazem esses trabalhos, se calhar não têm, se calhar vou ser injusto porque acaba por ser também o que é pedido, mas se calhar não são contratadas pessoas do mundo da banda desenhada, autores de banda desenhada, para trabalhar determinados temas. Não é o exemplo que o André trouxe do André Caetano, mas estou a falar, estou a generalizar, é melhor calar. Também não sei o que estou a dizer, mas pronto, do que eu me lembro não eram trabalhos muito estimulantes aqueles pelos quais eu passei. No entanto, e trouxe um exemplo, porque também fui à minha estante e vi que nesse aspecto não tinha quase nada, mas acho que se podem fazer coisas interessantes, e mesmo estou a falar agora banda desenhada para adultos, sem qualquer teor ou intenção de ser pedagógica, simplesmente pegar num tema. Unir a ciência à banda desenhada para trazer qualquer coisa diferente e interessante. E o exemplo que eu trouxe até é português, é da Chilli con Carne, é o Einstein, Eddington e o Eclipse. Okay? Este livro, que é da Ana Simões e da Ana Matilde Sousa, a Ana Matilde Sousa, para alguns, se calhar, é mais conhecida por Etamoé, que é quem faz o trabalho gráfico do livro, ok? Posso mostrar aqui algumas imagens. É um trabalho, eu acho que é muito experimental, muito impressionista. Ela pega, bem, ela saberia explicar melhor do que eu, mas em fotografias, em desenhos, em muita coisa que eu não faço ideia como é que ela atingiu esta imagem, esta cor, mas acho que funciona. Ela vai narrando a história do Eddington durante. Eu se calhar vou ler isto que é mais fácil, que a minha memória está cada vez pior. Este livro conta as impressões de viagem, desculpem, impressões de viagem integram um ensaio e uma banda desenhada. Já agora vou dizer isto. A Ana Simões, no início do livro, também tem um ensaio. Isto era uma coisa que eu queria dizer que também acho que é muito. Não tem que ser só banda desenhada, podemos unir os dois mundos. Portanto, o livro tem um ensaio no início, escrito em português pela Ana Simões, e no fim está exatamente o mesmo ensaio em inglês, e o livro, no meio, é a banda desenhada. Que analisa as duas expedições britânicas que rumaram ao Príncipe e ao Sobral para observar o eclipse solar total de 1919 e testar a previsão de Einstein do encurvamento da luz nas suas vertentes científica, social, política e religiosa. E a banda desenhada toma excertos das cartas que o Eddington ia mandando. Este é o ponto de narrativa, desculpem, este é o ponto de partida para esta narrativa. E eu acho que ficou um trabalho bonito, interessante. E foi daquelas poucas vezes que eu vi a união da ciência e da banda desenhada casar como deveria acontecer mais vezes. Não é serem todos os livros assim, mas vocês percebem. Ideias deste estilo. Acho que são muito interessantes. E eu queria dizer isto antes que o Pedro, caso trouxesse
pusesse instantes de mim, por isso é que eu quis falar logo. Mas pronto, de uma forma geral, eu concordo com o que o André diz, mas percebo a utilidade para um público mais novo do uso da imagem. Se calhar podia ser feito com mais elegância na maior parte dos casos. E depois, se calhar o nosso público está à espera, porque se calhar não leu o livro do André Caetano, para saber se devem ou não congelar as células estaminais. Estou a brincar, isto é mais para quem tem filhos e recebeu muita propaganda a pedir milhares de euros para fazer isto. Pois. Pedro. Atenção que o livro do André não, e do Ramalho Santos não é sobre essas empresas. Não, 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 claro, Eu sei, ninguém eu se lembra. estava mesmo a brincar, eu estava mesmo a brincar. Sim, mas podes criar essa ideia e o livro é um livro bastante sério sobre precisamente sobre a investigação. E precisamente não tem nada a ver com a propaganda absolutamente terrorista que essas empresas utilizam, sobretudo nas clínicas de fertilidade, a assustar as pessoas e dizer: olha, o seu filho pode ter um cancro aos 8 anos, portanto, dê-nos 1.500 euros para ficarmos com as células dele. Portanto, isto é criminoso quase, não é? E não é isso, o livro não faz isso, não tem nada a ver com isso. Sim. Epá, eu não disse isso, mas obrigado por reforçar. Não era isso que eu queria dizer, caso haja dúvidas. Certo. Ok. Sim, na verdade, até é um livro. Ele não é só banda desenhada, não é? Ele tem metade de banda desenhada e depois outra metade. São textos, também sobre o assunto, aqui com umas imagens. Num 3D um bocadinho anacrónico, mas pronto, lá está. O livro está todo à volta desta questão. O livro chama-se Uma Aventura Estaminal, mas na verdade não é grande aventura. Isto é mesmo, pronto, a explicação destas. Já não me lembro de nada, li isto, mas pronto, não me lembro nada. Mas é a explicação das células estaminais e essas questões todas. Chega a ter alguns momentos em que se cruza um bocadinho com isso dos gráficos e de sistemas, a tentar a explicar a ligação das coisas, mas pronto, aqui parece-me que o objetivo é esclarecer o mais possível sobre este tema. E é um livro que Que é tem co válido, eu acho também sim, com importante. certeza, e tem aqui cofinanciamento de muitas instituições, é um cofinanciado Fundo Europeu de Desenvolvimento Regional. Quadro de referência Sim, estratégica nacional. não se esqueçam de dizer que o João Ramalho Santos, que é o argumentista e, digamos, a pessoa que presidiu esse projeto, é um especialista em biologia molecular. É Claro, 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 uma claro. autoridade mundial, publicado por peer-reviewed, ou seja, não é um gajo que gosta de BD e lá foi Sim, ler umas coisas. Ele com certeza. trabalha nesse ramo. Eu, Sim. sinceramente, estou um bocadinho surpreendido da vossa atitude e, se calhar, também tem a ver por causa dos exemplos que vocês trouxeram à baila. Porque não entendo muito bem a atitude de, por um lado, acham que os trabalhos são mal feitos, mas depois também a BD não tem que ser narrativa, fico um bocado perdido, um bocado no que é que, afinal, o que é que se pretende. Eu começaria por dizer, sobretudo, duas coisas mais de enquadramento geral, que é. Eu nunca falei em lado nenhum que não gosto de pedagogia. Eu faço uma distinção, que obviamente é uma distinção que algumas pessoas poderão não concordar com este tipo de bizantinices, mas eu faço uma distinção entre o didático e o pedagógico. O didático é, de facto, associo o didático a um ensinamento de transmitir conteúdos e lá está o. Decorar informação, e apenas conteúdos. Enquanto que o pedagógico é ensinar estratégias de compreensão de coisas um bocadinho mais complexas. Portanto, eu não tenho nada contra uma abordagem pedagógica, não gosto é de abordagens didáticas, mas obviamente que haverá pessoas que poderão pensar que esta distinção é demasiado espúria, mas não é. E eu vou buscar uma coisa mesmo que das aulas que eu falo, que dou, existe uma teoria cognitiva que é o Dual Coding Theory, que é precisamente uma teoria que diz que nós aprendemos melhor um conteúdo qualquer, uma informação qualquer, se tivermos
dois códigos ao mesmo tempo. E normalmente é um verbal e um não verbal. É por isso que, por exemplo, se uma pessoa, por exemplo, como professor, uma pessoa a falar, se utilizar mais gestos, expressões, etc., expressões faciais, etc., vai ser muito mais eficaz na transmissão do que está a dizer do que simplesmente se estiver parado a falar. E isso funciona muito bem, precisamente em toda e qualquer transmissão de conhecimento em que há um gráfico, não é? Apresentar um gráfico ajuda logo. Eu, por exemplo, podia estar aqui a falar-vos das órbitas dos núcleos, numa molécula qualquer, ou dos planetas, mas se eu fizer um esquema, a pessoa percebe imediatamente as coisas. Portanto, nós entendemos isso. Portanto, quando estamos a falar de banda desenhada de ciência, estamos a falar precisamente de um grau qualquer dessa relação. E também, pronto, estava a brincar logo ao princípio, porque para mim a ciência é um campo e tem várias disciplinas. A medicina não é mais ciência ou menos do que matemática ou teoria de conjuntos ou seja o que for. Ciência é um determinado tipo de conhecimento. Portanto, não precisamos estar presos a livros sobre o corpo humano. E eu, por exemplo, eu tinha apontado aqui uma coisa e eu tinha pensado em que há, basicamente, eu diria, três abordagens que pode ser possível com a ciência, que é precisamente a abordagem pedagógica, a abordagem ensaística e a abordagem da argumentação. Ou seja, a pedagógica é esta, me parece que vocês estão sobretudo a sublinhar, que é a utilização de banda desenhada em que a pessoa pode ter, de facto, acesso a um veículo mais simplificado. Não é tanto em prosa, mas através de imagens, de algumas estratégias de simplificação através de narrativa, lá está, as células, ai, desculpem, estupidez, os glóbulos vermelhos são guerreiros, os glóbulos brancos são escudos e depois vem o vírus que é um monstro. Pronto, esse tipo de estratégias são facilmente reconhecíveis a eficácia que trazem. Mas também tem a ver com a idade. Qual é a idade do projeto que se está a apresentar? E aí eu apontaria que, de facto, há muitos projetos muito interessantes da simplificação de toda uma série de disciplinas para crianças. Eu alertava, por exemplo, para um autor que é um dos maiores veteranos desse campo, que é o Larry Connick. Alguns dos livros dele já foram publicados em Portugal pela Gradiva, a editora por excelência de projetos. O Larry Connick tem um site, portanto vocês podem ir. Eu tenho uns quantos livros dele. Por exemplo, ele tem, vou só ver aqui, reparem, cálculo, álgebra, biologia, geometria, genética, física, estatísticas, química, etc. Portanto, são guias que ele tem. Ele próprio é formado, já não me recordo exatamente em quê, não sei qual é se é química, mas digamos, vamos dizer que ele é formado em química. O livro de química ele faz sozinho. Os livros das outras áreas, ele entrevista ou trabalha com colegas e faz esses livros. Isto são livros excelentes, muito bons, sobre todos estes campos. Uma outra coleção dentro desta abordagem para um público jovem é uma série de Macmillan, que é o Get to Know Your Universe Science Comics, que tem uma série de títulos com vários artistas e investigadores. Sei lá, estou a ver aqui, olha, vulcões, dinossauros, corais, máquinas voadoras, drones, cães. Diz? Tenho uma pergunta, porque não, ainda não li, por isso não podia trazer como exemplo, mas questiono, porque tu já deves ter lido, André, não sei, se o mundo sem fim, com a questão das alterações Gabriel, climáticas, pediria. deixa-me chegar até aí, porque está na lista. Ok. Portanto, Pronto, já há apanhei. uma lógica aqui da apresentação. Pronto, e eu conheço alguns destes livros, li alguns destes livros e são muito giros. Obviamente que passa um pouco por aquilo que o André estava a dizer, que é, mas um discurso científico não é um discurso narrativo, não é? É um discurso em que se tenta criar tipologias, categorias, separar coisas, perceber um bocadinho. Portanto, obviamente que não, a aventura normalmente é o enquadramento da informação, mas depois a informação tem que ser dada tipologicamente. Por exemplo, este livro sobre os dinossauros, lembro perfeitamente que começa com uma miúda, faz uma pergunta sobre dinossauros e uma professora mete-a dentro de uma máquina do tempo e vão atravessando os vários momentos, mesozoico, etc., para ver os vários animais e perceber um bocadinho a evolução. Pronto, há estas desculpas assim para entender. Ou, por exemplo, já não me lembro qual é dos livros dos morcegos, que é um. Já não lembro, estou a inventar, estou a aldrabar a história, mas
É um morcego que fala dos primos dele. Eu sou morcego, mas há outros morcegos diferentes de mim, porque há um que tem asa assim e outro. Eu como fruta, mas este aqui come peixe, seja lá o que for. Portanto, mas isso lá está. Isso é sobretudo para crianças. Mas vocês têm livros virados para adultos também de divulgação. Por exemplo, uma coleção de que eu escrevi já há alguns anos, bolas, há mais de 10 anos, houve uma coleção muito porreira pela Casterman, que se chamava Sociorama, que foi uma coleção que pegavam em teses de doutoramento ou trabalhos de investigação de sociologia, que tinham feito grandes dossiês, e convidavam artistas para trabalhar com os investigadores e faziam livrinhos muito pequeninos que, digamos assim, simplificavam esses dados, mas para uma situação qualquer. E normalmente havia sempre um retrato de uma situação. Por exemplo, o livro que tenho aqui à frente chama-se Chantier interdit au public e é sobre o aproveitamento na indústria das obras públicas em França da mão de obra ilegal. Ou seja, as pessoas falam, por exemplo, ah, os imigrantes ilegais trabalham, certo? Mas não trabalham sem as empresas saberem. As empresas aproveitam isso. Portanto, é um trabalho, lá está, sobre sociologia de trabalho, de capitalismo, imigração, e apresentando histórias a partir de uma personagem, que obviamente não é uma personagem real, mas sim, porque o próprio trabalho de sociologia faz isso, não é? Ou seja, não se divulga o nome da pessoa e transforma-se num exemplo só que concatena toda uma série de experiências. E é um livro fascinante, é um livro fascinante. Portanto, não concordo que não funcione. Depois, como disse, havia a ideia do ensaio. Ou seja, aí já estamos a falar de livros que não é simplesmente transmitir informação, mas tentar construir uma argumentação, se calhar estou a mostrar já com o próximo, de tentar mostrar-nos porque é que uma coisa chega a um determinado ponto. E eu falaria de três livros principais. Um que eu acho muito mesmo bom, que cheguei a escrever sobre ele também, que é o Climate Changed. Isto é o inglês, porque o título francês deve ser outra coisa qualquer. Planeta, qualquer coisa assim. Que é do Filipe Squarzone, que é um autor muito bom que faz ensaios em BD, e é um livro em que ele tenta fazer um estudo. Este livro já tem alguns anos, é 2014, tem 10 anos. Chama-se Climate Change: The Personal Journey Through Science. Eu tenho em inglês o livro. E é um livro que ele faz entrevistas a uma série de pessoas, lê os relatórios todos, visita vários sítios, para construir precisamente um argumento sobre. Lá está a pergunta que se faz: é ou não real o aquecimento global e como é que funciona? E é um livro fascinante que utiliza hard data, entrevistas, pessoas a falar diretamente para nós, etc. Um outro livro interessante, mas muito mais poético, é um livro, uma série de livros do Jens Harder, que é um autor, já não lembro se é austríaco ou alemão, e que tem uma trilogia que é Alpha, Beta, Gamma. E algum destes volumes, destes títulos, tem dois volumes. Também falei no Ler BD, lá está a minha frase favorita, não é? Já escrevi sobre isso. E é um livro que foi publicado logo por uma data de editoras, alemã Carlsen, Actes Sud em França e em Inglaterra o Knockabout Comics. E é um livro que fala da evolução do planeta, contudo, desde pá, antes da célula dos seres unicelulares até ao homem, e cria toda uma série de metáforas dessa evolução. Ou seja, vocês veem a célula, mas ele mostra um sol asteca e outra coisa qualquer. E é uma evolução visual. É um livro complexo, é um livro também criticável. Eu faço algumas críticas precisamente por causa do dual coding, e agora vou falar de outro livro, que é o Sapiens, que vocês estavam a dizer, que há um problema com o dual coding, que é, precisamente por simplificar, também há o perigo de nós sermos muito convencidos por ter uma imagem e depois não conseguimos mudar de ideia, porque quando estamos a ler um texto podemos ter alguma resistência e discutir os argumentos, mas quando temos uma imagem, parece que essa imagem é a prova acabada do argumento que está a ser apresentado. E o Sapiens, por exemplo, é um livro celebrado, e ainda bem, porque é um livro bom, é um livro que deve ser lido, mas é um livro que deve ser lido imediatamente com fontes alternativas e críticas ao livro. Porque algumas coisas que o Harari apresenta são interessantes, mas há outras, sobretudo das áreas de que ele não sabe, história da religião, a razões pela qual evolui a agricultura e não sei o quê, que aquilo não é bem assim. Óbvio, não sou eu o especialista, é porque li estas críticas, fui ver, verificar. Por exemplo, existe
Existem estudos bastante interessantes sobre a revolução agrícola em Portugal e muitas das coisas que são estudadas pelos cientistas põem em causa, digamos, as monocausas que o Harari apresenta no Sapiens. Mas a partir do momento em que existe em banda desenhada e chega a um público muito mais alargado, inclusive pessoas mais jovens, cria uma ideia de que aquilo é que é. Está aprovada aquela ideia. Isto, por exemplo, na história da ciência, comunicação da ciência e utilização das imagens da ciência, há muitos exemplos destes. Pronto. E aí chegamos então a outro livro, é esse mesmo, que é um ensaio, ou melhor, aquilo que eu chamo argumentação. Argumentação porquê? Porque há uma tese que está a ser apresentada, há uma tese e está-se a tentar que as pessoas mudem. E o livro é precisamente aquele que o Gabriel estava já a apontar, que é Le Monde sans bout, ou Le Monde sans fin, que agora foi traduzido pelo lado dos livros em português, O Mundo Sem Fim, escrito pelo Jean-Marc Jacovici e desenhado pelo Christophe Plan, que é um livro precisamente sobre a crise energética, sobre as políticas energéticas em França, mas o livro termina com uma ideia, que é devemos usar a energia nuclear. Eu não estou a dizer que concordo nem que concordo, que eu não tenho formação suficiente. É óbvio que eu sei que há uma reação imediata de muitas pessoas a dizer energia nuclear não, obrigado. É óbvio, não é? Mas a verdade é que a maior parte das pessoas que diz logo isto também não sabe muito bem como é que funciona a energia nuclear, não é? Pensa logo em bombas. E obviamente que associa sobretudo aos desastres que conhecemos. É muito fácil ter medo dessa energia por causa dos desastres terríveis que aconteceram. Eu não estou a dizer que isso não é um argumento, só estou a dizer é este livro tenta argumentar de uma maneira desapaixonada. E acredito eu, de uma forma mais ou menos objetiva do ponto de vista científico, depois, obviamente, que cabe-nos a nós, como cidadãos, tentar perceber que interesse é que há, mas isso, qualquer escolha energética, há sempre interesses, não é? Quem escolhe gasolina é porque há interesses das gasolineiras, a própria energia verde está nas mãos das empresas de fósseis, etc. Portanto, aí já estamos a falar, não sei se estou a ser claro disto da argumentação, não é? Ou seja, é mesmo uma tese que está a ser apresentada, não é um fait accompli, é mesmo uma proposta que se está a fazer. Pronto. Eu tenho aqui muitos outros exemplos, porque o que não falta, de facto, são muitos livros, sobretudo em França e em Inglaterra, à volta deste tipo de abordagens, umas mais pedagógicas do que outras. E eu terminava só para alertar para outro campo deste diálogo, que existe mesmo até como área de estudo académico, que é o Graphic Medicine, que são todos aqueles livros que debatem situações mais ou menos médicas. Às vezes pode ser uma biografia sobre uma pessoa que atravessou uma experiência de quimioterapia, ou pode ser livros dedicados à saúde mental, ou a história de uma relação de uma pessoa, pessoas a tentar ter filhos e que utilizam, lá está, vários métodos, pronto. Mas isso é outro ramo, que eu diria que está dentro de uma mistura entre a narrativa romanciada, porque às vezes pode ser mesmo muito mais romanciada, porque estamos focados na vida pessoal das personagens, mas cujo timbre é dedicado a essa tal situação clínica. E, portanto, está aqui um bocadinho numa classe à parte. Pronto, portanto, não sei se fui claro. Mas por isso não sei se concordo com tantas coisas que estou a dizer, porque há mesmo muitos exemplos, e há exemplos muito bem feitos destes livros. Agora, se calhar nós estamos habituados, a exemplos mais famosos que de facto são um pouco mais pobres visualmente, etc. Mas eu conheço muitos exemplos que não são isso e que são bastante interessantes. Esse livro do Einstein é bem lembrado, sim, tinha aqui na lista, porque fiz uma entrevista também por vídeo com as autoras. Mas eu aí diria que é uma coisa híbrida, porque esse livro não é tanto, a parte da banda desenhada não é tanto sobre a ciência em si, mas sim a viagem do cientista que fez essa. Não sei se estou a explicar. É o mesmo que tu, É há verdade, bocado, sim. acertaste mesmo no que disseste, que é um livro, uma biografia do Oppenheimer, por exemplo, não é um livro sobre a ciência do Oppenheimer, não é? É da vida dele, estamos interessados a ver a vida dele. E há muitos livros sobre as biografias destas pessoas. Uma coisa é tentar, por exemplo, imagina, há uma biografia do Newton, mas pode haver um livro que vai explicar a mecânica celeste só. E se o Newton calçou este sapato ou comeu calçando, não é importante.
porque está só focado na mecânica. Pronto, desculpa, se calhar estive indefinido. Não, é válido, tens razão. Eu só queria salientar que realmente acho que no início houve uma confusão entre o pedagógico e o didático e essa separação torna as coisas mais claras. De resto, tem a ver com a bagagem de que o Pedro aqui despejou um caminhão em cima de mim do André de Sim, bagagem cada vez que mas eu não disse que os livros eram mal feitos. Tipo, eu nem sequer estou com uma atitude. Tu disseste que não percebes a nossa atitude. Eu nem sequer estou com uma atitude Não, muito não, não, clara. é assim, primeiro estás a falar só dos livros do André Caetano, porque, claro, é teu amigo e queres que ele venda mais livros. Portanto, Não, porque esse livro já nem sequer está disponível. esses interesses encapotados. Não, não, é Porque porque está disseste no. qualquer coisa como, pronto, que havia umas exceções, mas que não gostas com os livros que Não, se mas. reduzem. Eu acho que isso é uma Não, não. reação aos livros da literatura, e tens toda a razão, porque. Estamos a fazer um esforço, tu também estás a fazer uma adaptação, a fazer um esforço por fazer um trabalho em que há uma expressão pessoal da nossa parte, e as pessoas pensam: ah, que fixe, agora o meu filho de 7 anos já pode ler os mais. Não, por favor, não ponha a ler Sim, isso. é verdade. Mas a questão, pronto, isso é um facto, mas epá, eu disse logo que eu estava à espera, aliás, já apontei aqui uma ou duas referências que tu trouxeste que eu não conheço. Mas a questão, para mim, eu não digo que os livros estejam mal feitos, eu percebo que o objetivo é outro, acho mesmo que tu também levantaste aqui um ponto interessante, que é o facto de às vezes ter imagens também pode prejudicar as teses, de certa forma, porque às vezes aí as coisas são representadas e quando as coisas são representadas visualmente, a leitura fica um pouco colocada em causa, não é? Eu continuo a achar Isso que, é um. bem, eu não quero ter uma visão monolítica da banda desenhada e achar que as coisas são só de uma determinada forma. De qualquer forma, continuo a achar que és daquilo que vi, e pronto, e de facto faltam-me referências e falta-me ler muito mais, mas daquilo que vi, acho sempre que o fio condutor da exposição de conteúdos é sempre algo muito acessório. E acho que isso incomoda-me, lá está, enquanto leitor. Não quero dizer que os livros estejam mal feitos, porque eu percebo que a narrativa em si não é o mais importante. O mais importante são mesmo os conteúdos e aquilo que se quer lá expor. Mas é sempre, é como tu dizes, é tipo uma criança entra numa nave espacial e vai ao passado ver as coisas, ou um gajo está a passear e está a falar com pessoas e cada um vai dizendo uma coisa. E isto, pelo menos, eu questiono, e lá está, não tenho nenhuma certeza absoluta, eu questiono é se isto não poderia ser feito. Ser dado um passo à frente e ser feito de outra maneira, e se calhar utilizar melhor a linguagem da banda desenhada e não ser só conteúdos ilustrados, porque é algo que me parece muitas vezes que é. E se calhar os melhores exemplos até são e cumprem plenamente o seu objetivo. Mas pronto, realmente é aquela questão: porque é a banda desenhada? Se calhar porque não um livro ilustrado? Pá, não sei, é esta questão que eu estou a colocar. Será que a banda desenhada é assim tão essencial aqui? Será que era assim tão importante fazer-se um livro de BD do Sapiens? O que é que se ganhou? Como é que a história, como é que os Olha, conteúdos eu ganharam? isso posso responder de uma forma quase direta, se bem que não é um Sim. estudo de vendas. Mas, para já, o Sapiens em BD foi feito mesmo O com Sapiens. autores de grande qualidade, David Vermeulen, com uma grande experiência, que também tem precisamente uma biografia, trabalhou numa biografia fabulosa sobre o Fritz Haber, o químico alemão que inventou o Zyklon B, judeu, e, portanto, é uma história muito. Pá, uma das melhores biografias que eu li na minha vida em banda desenhada, uma história muito complexa porque é sobre toda uma série de paradoxos da sociedade alemã entre a Primeira Guerra Mundial e a Segunda Guerra Mundial, sobre as políticas raciais que surgiriam dentro da Alemanha, sobre os ditos judeus assimilados, a ciência, a política, pá, fabuloso. É uma coisa séria. E o Harari trabalhou com eles, ou seja, não foi, eles não pegaram no livro e adaptaram, porque a estrutura, etc., foi discutida com o autor, o livro é relativamente diferente. E o que eu notei, quando estava a trabalhar na Dita dos Nervos, era que vendemos muitos exemplares e muitas pessoas estavam interessadas, porque precisamente havia a ideia
inevitável que as pessoas dizem, é menos maçudo do que ler o livro, não Estás é? a ver? Mas essa é que é a perversão, no meu Claro. entender. Sim. Mas eu não me parece que isso seja assim tão mau para este tipo de livros, porque uma coisa é tu teres um livro de literatura e a pessoa perde, ou seja, nós estamos a trabalhar adaptações, mas sabemos que o livro de literatura tem uma dimensão que tem a ver uma intimidade com o texto literário. E por isso, na sua adaptação para a banda desenhada, tem que se criar uma mais-valia na banda desenhada. Portanto, não se está a coartar a possibilidade da leitura íntima do texto literário original, mas temos que fazer uma coisa nova. Não, a nossa tentativa não é explicar o texto literário, é trazer a outra mais-valia. Penso eu que temos a mesma posição em relação a isso. Portanto, é apenas uma nova experiência. Em relação à ciência, pode ser de facto visto como, repara, o Harari não é um livro de ciência, é um livro de divulgação, pode-se dizer, não é anti-ciência, o que eu digo é de divulgação científica. O Carl Sagan era um cientista, mas tinha livros de divulgação científica. O Michio Kaku é um físico, trabalha em física, mas tem livros de divulgação científica. Epa. Portanto, quando estamos a falar de divulgação Epa. científica, Só para se ele essa dar um divulgação. exemplo sem ser o Stephen Hawking, só para mostrar o nível de conhecimento que este homem tem. Mas continua, continua. É só que o Stephen Hawking já morreu, não é? Bem, o Carl Sagan também. Mas o O Dr. Carl Sagan Sagan. também. Não, está Ok. vivo para mim, percebes? Certo, certo, certo. E portanto, quando falamos da divulgação científica, por exemplo, muitos desses livros, que agora acabei de dizer, Stephen Hawking, Carl Sagan, quase todos eles, foram alvo de serem transformados em documentários televisivos. Por exemplo, Sim. se tu fores ver quase todos os livros de divulgação científica em Inglaterra, do Brian Cox, etc., etc., imediatamente esses livros são transformados em séries de televisão. Portanto, há uma adaptação. Pá, a banda desenhada é também um canal dessa adaptação. Portanto, não vejo. Não tenho esse ânimo. Sim, mas Acho mesmo o próprio, mesmo o próprio livro, e estou a que. falar do livro original, na parte da divulgação também. A linguagem é adaptada para um público que não é especialista e não é conhecedor ao mesmo nível que aquele físico ou que aquele matemático. Isso Claro, claro, claro. também acontece. Logo aí, logo aí. Portanto, eu também não vejo necessariamente isso como sendo Pois, problemático. olha, é que realmente é isso, porque a maior parte desses livros estão escritos para um público genérico, um público Sim. jornalista, grande, laico, etc. Leigo, não é laico, que se diz. Eu, por exemplo, eu tenho um livro foi escrito por uma pessoa da minha família, que estudou, eu nem sei dizer o que é aquilo, é física, é uma coisa sobre bosões, num Matéria arranjo, física, array de então. bosões, e eu adoro o livro, eu tenho a separata com capa dura, etc. Eu não Sim. consigo ler uma única página, uma única, não percebo nada, nada, não percebo as palavras, não percebo os argumentos, não percebo as equações. Mas Epá, e eu depois se também acho algum que é uma gajo arte fizer um entender. bonequinho para explicar como é que aquilo funciona, olha, os bosões são estas coisas azuis, é os bonecos do Presto, lembra-se dos bichos do Presto, os Sim. glutões, portanto este é o glutão e eu, ah, agora já percebi, porque obviamente não vou entender nada daquilo. Portanto, estamos a falar de estratégia. Agora, é verdade, o André tem toda a razão, que existe toda uma série de argumentos, não, de tropos visuais e de estruturais, que já são clichês, não é? Mecanismos de a fortaleza, a invasão, etc. É muito difícil não ter, não utilizar essas metáforas. Mas isso, pronto, isso está nas mãos dos. Eu nunca trabalhei em divulgação científica. Por acaso tenho uma coisa em mãos para um futuro que tem a ver com um capítulo mais ou menos assim, mas não é uma ciência dura de física, matemática, não sei o quê, não é? E realmente deve ser muito difícil criar novas metáforas, Sim, mas isso está nas mãos do escritor. sem dúvida, lá está, isto é muito difícil, quer dizer, eu estou para aqui a reclamar e Deus me livre de alguma vez ter este desafio em mãos. Sim, mas repara, as pessoas ainda hoje acreditam que a maçã, o que houve uma maçã a cair na cabeça do Newton e foi assim que ele descobriu a gravidade. Pá, o mito é Mas toda a fixe, o gente mito sabe que foi, existe, ele deu um é episódio tipo do um próprio atalho para perceber uma documentário. ideia. Mas quer dizer, Sim. se formos pensar em termos de histórico, da verdade, isso é um disparate, não é? Mas pronto, tudo bem, funciona. Sim, sem dúvida, sim. Sim, é verdade que há pessoas que dizem que foi uma pera, mas acho que não é por aí, não é? Não há Sim. peras em Inglaterra.
Eu nunca vi. Mas olha, apontei aqui este sociorama que me parece muito fixe. Então, mas deixem-me tentar ser provocador. Porque, não é? Estamos aqui a falar de livros didáticos que conhecemos e depois o Pedro até trouxe uma data de livros e se calhar há uma fatia muito grande de coisas que não conhecemos e que é interessante. Uma das frases que se ouve mais na comunidade da banda desenhada é sempre não gostamos, não é? Que as outras pessoas digam que a banda desenhada é para crianças. Mas, não digo tanto nos dias de hoje, mas há uns tempos atrás, a maior parte da banda desenhada que era publicitada ou chegava a essas pessoas era de facto mais infantil ou juvenil. Portanto, compreende-se que essa ideia errada, como na animação, é propagada. Mas Sim. eu acho que é preferível dizer a frase: a banda desenhada não é só para crianças. Não é, a banda desenhada não é Claro, para crianças. Porque realmente, claro, claro. Mas tu sabes por qual é a exemplo, em frase que costuma ser Portugal, dita? deitamos Isso fora o aconteceu. bebé com a água do banho. Porque neste momento não há quase nenhuma banda desenhada para crianças. É muito difícil de Nós encontrar a banda falávamos disso desenhada no para nosso crianças. programa. Sim. Nós falámos Falamos de uma banda disso. desenhada em um programa em Claro. que claramente estabelecemos isso. Há muita juvenil, mas sim, aí concordo. Mas sim. Mas pronto, era só para dizer que às vezes quando os preconceitos ou os estereótipos criam-se também por alguma razão e convém tentar perceber porquê, porque é que se chegou até esse ponto de. Mas nós falámos sobre isso, nós, e aliás, Pois é, nós temos dos eu acho mitos, não é? que é odiar o mito só por odiar. Claro que nenhum de nós subscreve esse mito, todos nós percebemos que isso é ignorante e limitador, mas nenhum de nós acha que isso veio do nada. Quer dizer, isso tem uma base, não é? Exatamente. Claro. Sem Mas tens razão, dúvida. eu acho que já falámos disso, pá, perdoem-me, Acho isto. que nós assumimos de onde é que isso vem e pá, é preciso é construir em cima disso, e não, quer dizer, não Já são ficar muitos agarrado a isso. programas, já são muitos programas, uma pessoa às vezes esquece que já tocámos neste ponto ou naquele. E tens pouco sono, é normal, é normal. Pronto, Muito eu vou bem. continuar a usar essa carta que puder. Então, vamos passar para os livros ou ainda. Sim, não, let's go. Então vá, pronto, mais ou menos dentro do tema, tenho aqui um livro que eu ultimamente, pá, tenho pouco tempo e vou confessar também pouco dinheiro, porque o nosso podcast ainda não nos está a encher de ouro, que tal como Nada, nos certo. prometeram de início. Quer dizer, não é, não nos está a encher de ouro, dá-nos algum ouro, mas não o suficiente para comprarmos grandes coleções de BD, portanto eu estou limitado a comprar pontualmente. Então fui adquirir este livro, também sabia que chama-se Uma Mulher, Um Voto, de Alicia Palmer e Montse Mazarriaga, e tem uma história extra inédita sobre o sufrágio português, com o argumento do Pedro Moura e as ilustrações da Matilde Feitor. Ainda não o li, está aqui já com o um marcador lá colocado dentro, portanto vai ser lido em breve. É uma edição da Levoir, saiu com o Jornal Público num destes dias e estou curioso. À primeira vista, parece-me que a arte do livro é inferior à da história do Pedro Moura com a Matilde, mas isso é só a minha opinião pessoal, vamos ver. Estou ansioso para ler. E só trouxe este, de resto tenho lido outras coisas que não são banda desenhada. Olha, então eu vou ser muito rápido. Eu ia de facto anunciar que esse livro está disponível. Também este livro já está no mercado há algum tempo, mas finalmente tenho nas mãos, que é um novo livro, um segundo título publicado pela Levoir, de Kum Suk Gendry Kim, autora coreana, e A Árvore de Espida, na qual eu também trabalhei a tradução. Portanto, é um livro traduzido diretamente do coreano, no qual eu trabalhei. E é um livro maior e passa-se no pós-guerra da Guerra da Coreia, na Coreia do Sul, claro, de uma mulher que é a perspectiva de uma mulher. Isto é uma adaptação do romance, mas é uma mulher que tem uma relação com um pintor relativamente conhecido e que é um pintor erudito, digamos assim, mas que tem que viver de um trabalho muito menial, que é desenhar retratos para os soldados. Ou seja, os soldados levam a fotografia da morada. E eles têm que pintar em lenços de seda, que pronto, é um recuerdo da Coreia. E é um livro muito bonito, porque é um livro, lá está, que mostra a vida do dia a dia,
pobreza da Coreia, nesta altura. É um livro muito, muito bom. E fica também um cumprimento à minha co-tradutora. E eu agora fui à Espanha, e de Espanha nem bom vento, nem bom casamento, portanto vim carregado de livros. Mas, acreditem ou não, consegui controlar-me e adquiri apenas 3 livros. Oferecer o Mundo, que é este livro do Victor Barba, que é uma história sobre um soldado de Divisão Azul, que basicamente eram anarquistas e comunistas que foram forçados pelo franquismo e disseram: o que é que preferes? Ir lutar contra os russos ajudando os alemães nazis ou levares um tiro na cabeça? Então os gajos lá foram para a Rússia. Não li ainda. Li este já, que é um livro que já tem alguns anos, já tem alguns anos, tem 1 ano. É o último livro do António Alter Riba. É a Lola Moral. O Sérgio Garcia é um ilustrador muito conhecido porque faz muitas capas para a New Yorker, altamente estilizado. E este é um livro, epá, é um bocado duro de ler. É muito bonito, mas é muito duro porque é sobre um imigrante da República Democrática do Congo a tentar chegar à Europa. E as etapas são pelo país. Epá, eu não vou dizer o que é que acontece, mas é mesmo muito violento, super cruel e que mostra a experiência de provavelmente muitos imigrantes que chegam cá. E dizemos: ah, este gajo aqui não, vem para aqui roubar trabalho, mas tem experiências de vida que nós nem queremos 1% do que essa pessoa experienciou. Ouvi falar muito bem também deste livro, o último desenhado pelo Keiko, que se chama Contrición, ou Contrition, porque na verdade isto é o nome de uma terra americana. Este é da Norma, ambos estes livros são da Norma Editorial, mas é escrito pelo Carlos Portela, que basicamente é o ponto de partida, sem ler, ainda não li, portanto não sei, mas é: vocês sabem que nos Estados Unidos, já viram em vários filmes, o Big Lebowski, que os predadores sexuais, quando mudam para um sítio, são obrigados a avisar toda a gente que foram condenados como predadores sexuais, certo? Como violadores ou que atacaram pessoas, são obrigados, por lei. E depois, obviamente, essas pessoas são mal vistas, por razões óbvias. Então, pelo que eu entendi, estes gajos, é uma data deles, resolvem-se, vão todos viver para o mesmo sítio. Portanto, é uma vila só de pedófilos. E, portanto, todos estão aí. É cómico, mas depois entram em coisas mais sérias. E tenho outro livro, não tenho aqui, agora também já não vou buscar, que é o El Cuerpo de Cristo, que é por uma autora, e que eu também hei de falar dele. Portanto, pronto, estou agora, este do o El Cielo na cabeça, já escrevi o texto, tem mais 2, 3 dias, coloco no blog, portanto, poderão Muito depois bem. seguir. Olha, parecem umas três muito interessantes. Sim. Olha, tu estás a ver o Gabriel a mexer-se ou estás a ver uma imagem estática? Eu não sei Estou, se mas ele ele está lá. É só a imagem. sei, nenhum de nós está a ver, Gabriel. É assim, já agora, só uma coisa. Eu trouxe apenas estes livros, mas houve muitos que eu deixei com muita pena. Por exemplo, há um novo do Paco Roca que eu estou com bastante curiosidade de ler, só que eu não comprei esse porque sei que mais tarde ou mais cedo teremos esse livro em português e prefiro comprar a versão portuguesa para apoiar a nossa edição. Mas em Espanha está-se a produzir. É curioso porque tive conversas muito interessantes e, assim, não é tanto um paraíso como nós imaginamos, mas a verdade é que as condições são diferentes. E vou-vos contar uma coisa só para ficarem irritados. As edições são relativamente idênticas, ou seja, os livros são publicados, vai lá, 1.000 exemplares, 1.500 exemplares, um livro Sim, médio um é a pouco mesma mais que coisa, nós. sim. Mas o livro do Paco Roca, o último, sabem quanto é que vendeu? Foram vendidos 40 mil exemplares em 15 dias. Certo. Pá, não existe. Sim. Mas lá está o problema. Cá é só um bocadinho menos também, não é uma Não, mas não diferença. se esqueçam que o Paco Roca ganhou o prémio do Del Rey. Portanto, neste momento está num grau de recepção muito longe. E o António Alta Riba vende bastante também, mas não se aproxima. São fenómenos curiosos de estudar. Certo. E tu, Gabriel, Gabriel? vais ter que dizer o título e essas coisas todas do livro, ninguém está a ver, acho eu. Não trouxe nada, não trouxe nada, Ah. não tenho também. Estou como o André, também, pá, não há Eu tempo. tinha Tenho um. uma Mas. âncora que se chama Ulisses, que prende e atira-me ao fundo. Epá, não Deixa-te sei ir. quem é que te
Quem é que te convenceu a te meteres nisso, pá? Não faço a mínima ideia de quem é que foi, realmente. Eu, por acaso, vocês estão sempre a falar de literatura, mas eu aqui neste programa falo só da BD. A minha sorte é como eu tenho, não é minha sorte, ou azar, é como eu tenho que viajar até ao Algarve todas as semanas ou para outros sítios, o comboio não é melhor. E eu, por exemplo, eu faço sempre o mesmo. Eu todas as semanas, porque eu viajo quarta, são 3 horas para Faro, e depois volto quinta, são 4 horas para cá. Portanto, eu, para todas essas semanas, levo sempre, eu tenho uma pilha, como é que chama aquela coisa, a palavra, esqueço-me sempre, Tengoksu, lá o que é, tenho a pilha dos livros que estão para ler, para se ler, não é? E livros que eu há muito tempo estavam acumulados, finalmente começo, portanto, levo uma coisa, 300 páginas e de um dia para o outro, literalmente, de um dia para o outro, leio tudo, porque tenho essa viagem, não faço mais nada na viagem, não estou a trabalhar, não consigo. Mas eu adorava isso quando eu tive 7 anos a ir constantemente todos os fins de semana para o Porto. E pá, essas viagens no Intercidades a ler pá, era espetacular. Eu compreendo exatamente o que estás a dizer, era fantástico. Olha, E no comboio lê-se bem, eu gosto muito do comboio, tem grande. Sempre gostei muito como meio de transporte. Sim, olha, Acho. eu levei agora um livrinho de 200 páginas para Sevilha. O voo devia ter 45 minutos e houve atraso. Eu levei o livro fazendo a conta, que era leio metade até lá, leio metade quando voltar. O resto parte da viagem fez-me ler o livro quase todo até ao fim. Ah, pronto, acontece. Mas nunca te aconteceu fazeres mal a contagem, acabas o livro e depois acabas por comprar outro na volta porque percebes que vais Sim, precisar a em dada Faro já altura? fui a correr que nem um estúpido, porque eu sou mesmo daquelas Exatamente. pessoas que, se eu souber que vou para um elevador e tenho tempo de ler 2 páginas, leio. Portanto, se não tiver nada, entro em pânico. É isso. Bem, Mas pronto. como nota final, retivemos a afirmação de Gabriela a dizer: eu gosto muito do comboio, gosto muito como meio de transporte. Já como loja de congelados, não é tão bom. Mas como meio de transporte, realmente o comboio é feliz. Está bem observado. Concordo, concordo. Ó, pessoal, vá, um abraço e até à vista. Tchau, Até à próxima. boa noite. Eu espero que eu acho que no vídeo, depois da montagem, está tudo bem. Vá, abraço a todos, até já. Um abraço.